Sindicato Têxtil de Santa Bárbara do Oeste e demais 35 cidades, com o presidente Cláudio Perecim. 2016, dia 25 de janeiro, começa a entrega de material escolar, né, Perecim? Queria que você comentasse um pouco sobre essa fase do sindicato, que é muito importante, né, para o associado que tem seu filho que estuda na escola e precisa desse material, né? E o sindicato, com esse benefício, ajuda muito o trabalhador do setor têxtil, né? Isso. Bom, primeiramente, obrigado aí, Denis, SB 24 horas, sempre no ar, divulgando as informações não só aqui do Sindicato Têxtil, mas também divulgando as informações da cidade, de outras entidades, de os trabalhos que vêm ocorrendo na cidade. E o sindicato, ele cumpre o seu papel social dentro do Sindicato Têxtil de Santa Bárbara do Oeste, que é no início do ano, fazer a entrega de material escolar, os kits escolares, para os associados estudantes e filhos até 17 anos de idade. E esse material, ele vem numa hora boa, é muito importante, porque no começo do ano, janeiro, fevereiro, já vem muitos tributos para a gente pagar. Vem IPVA, vem IPTU, o salário já vem meio parcelado, porque pegou férias, ficou uma parte de férias, uma parte trabalhando. Enfim, o material escolar também vem para somar mais essa despesa. E o sindicato vem ajudar no orçamento desses nossos associados num momento muito importante, que é esse momento do começo do ano. E o sindicato já faz isso há vários anos, e esse ano mais uma etapa será cumprida. E o início da entrega desses materiais serão a partir do dia 25 de janeiro e vai até o dia 19 de fevereiro. E o horário inicia-se nas 8 horas e termina a parte da manhã a meio-dia, volta às 1h30 da tarde ou às 13h30 e vai até às 17 horas. Né? E essas declarações, esses documentos, o dia, o que precisa, já foram entregues tudo para os associados já no final de dezembro. Né? Então, para que as pessoas não tenham que se deslocar até o sindicato, vir aqui, pegar a declaração e ir para as escolas para depois voltarem aqui. Então é muito importante isso aí. Nós levamos até ele as declarações da própria residência dele, levar até a escola, carimba e assina. Se não tiver o carimbo da escola e assinado pela diretora, não será entregue. E mediante também a carteirinha de sócio do associado. E se o dependente vier buscar o material, ele tem que trazer a carteirinha de sócio e um documento em mãos de quem está sendo entregue, para ter a certeza que está indo direto na mão do associado. Né? Então, e o material escolar é entregue para as crianças que estão no pré, de primeira e segunda série do ensino fundamental também, a terceira série do ensino fundamental e a quarta série do ensino fundamental também. Né? E quinta a oitava série, ensino médio, de 1 até o terceiro ano superior, é o mesmo material, né? O mesmo material usado, o mesmo material para todos. Ou seja aqueles cadernos universitários de 20 matérias, 400 folhas, né? Então, e é entregue vários materiais. É entregue caderno universitário, caderno brochurão, caderno desenho, sulfite, lápis de cor, borracha, régua, guache para as crianças menores no ensino fundamental. Enfim, praticamente ele sai com o kit escolar, que quase que atende 100% da sua necessidade, né? Lembrando que vocês estão acompanhando as imagens aí, o pessoal está separando os kits, e são material escolar de primeira qualidade, né? Que é para durar mesmo, que o trabalhador não tem que ficar daqui 6 meses, tem que comprar um novo para repor, não. Esse material vai durar o ano inteiro, né, Perecim? Exatamente. Algumas coisas sempre vai ter que comprar. Às vezes tem aquele erra mais, apaga mais, usa mais sulfite, usa mais caderno, enfim, isso vai ter sempre, mas no básico praticamente dá para o ano todo. Lembrando também que o sindicato não oferece livro, e esses excedentes a esse kit escolares, aí nós temos aí convênio com a Papelaria Lima, Papelaria Araújo, agora nós fechamos também com a Crise, também Confecções, que também tem um departamento lá na Rua do Linho, né? Na Rua do Rayon, desculpa, na Rua do Linho mesmo, Rua do Linho, que é entregue
também lá com descontos especiais e pago diretamente da loja. Então é muito importante esse momento, o sindicato fazer trabalhar mais com esse benefício e além de outro que vem oferecendo também, né? Então qualquer dúvida é só ligar no sindicato, no 3455-1008, em São João da Boa Vista. Nós temos a subsede, que vai ser entregue também na subsede. E onde nós temos sócio, que fica distante da sede ou da subsede, nós entregamos diretamente na empresa, né? Então a gente vai até o associado, levando esse benefício para o nosso associado, estudante e filho até 17 anos. Para o sócio da categoria e também para o sócio usuário. Então, para relembrar o associado, é a partir do dia 25 de janeiro. Isso. Dia 25 de janeiro, a partir do dia 25 de janeiro, na sede do sindicato, na rua Joaquim de Oliveira, 806, Centro. Se tiverem dúvida, é só ligar no 3455-1008. Em São João da Boa Vista, na rua Belisário Borges da Costa, número 138, bairro Santa Edivígia, São João da Boa Vista. E lá o telefone é 3633-7145.